Aluno da Mediação Tecnológica, olha aqui o professor Beto tem mais uma aula com vocês. E essa aula número 6 de que nós vamos tratar? Vamos fazer uma união? Vamos fazer um contrato dentro dessa aula? Por que eu estou falando isso com vocês? Porque essa aula nós vamos tratar justamente de um assunto relacionado à União Ibérica. Professor, pelo amor de Deus, o que, que é isso, União Ibérica? Não percam tem um capítulo dessa aula, porque vocês vão entender isso agora na tela para vocês, que a aula é a aula de número 6, que vai falar sobre União Ibérica. A morte de Dom Henrique, consequência da União Ibérica para o Brasil, Embargo Espanhol Comercial do Açúcar, o fim da União Ibérica. E o que, que é isso? Olha aí a bandeira da União Ibérica. A bandeira da União Ibérica. 60 anos aqui, ó, 1580 a 1640. Foi isso? Isso? 60 anos. 60 anos de União Ibérica. Inicia no século 16 e termina no século 17. Século, vamos lá colocar 16 e século 17. União Ibérica. Isso para o Brasil tem uma consequência muito grande. Olha aí, ó. O que, que é essa União Ibérica? Vem cá comigo. A gente precisa entender o que, que são países ibéricos, né? Se você olhar o mapa da Europa, Portugal e Espanha fica numa península. Que, que voltando a explicar a península para vocês, que nós já explicamos em aulas passadas. A península, ela são cercada de água por três lados e um lado ligado ao continente. Isso é uma península. A península onde fica Portugal e Espanha é chamada de Península Ibérica. Não tem a Península Itálica, a Península Arábica e lá tem a Península Ibérica. Então Portugal e Espanha, muitas vezes vocês vão Encontrar eles como os países ibéricos, porque eles fazem parte dessa Península Ibérica, ok? Depois da aula de geografia e tudo, vamos entrar num processo histórico. Porque o rei de Portugal era um menino novo, na flor da idade, e a parte ali de Portugal fazia fronteira? Portugal tinha sido ocupada pelos mouros? E os mouros eles estavam ocupando também o norte da África. Aí esse rei, na sua ávida, Dom Henrique aí, na, na sua ávida é, aventura e todo, papai, eu vou. A minha... Vai para uma guerra. E o rei desaparece nessa guerra. Não se sabe ao certo se ele morre em batalha, se ele é capturado, se ele é torturado, queimado, enforcado. Não se sabe ao certo. O que acontece? Tanto é que depois alguns portugueses ficaram esperando a volta de Dom Henrique. Ficavam por muito tempo esperando essa volta de Dom Henrique. Porque ele vai e desaparece. Portugal, então, ele fica sem sucessão, fica sem rei. O tio dele é escolhido para a sucessão. Só que o tio dele é um bispo e já tem uma determinada idade, Dom Henrique não tinha, por ser novo não tinha deixado filho. E o tio dele também, por ser padre não tinha deixado filho, e o tio dele também morre. E agora, quem irá suceder em Portugal? Aí é onde nós vamos ver o rei da Espanha, que era parente ali de Dom Henrique, dizendo: "O reino de Portugal é meu." vai se juntar com a burguesia portuguesa, a burguesia portuguesa vai dizer, não, nós vamos ter prejuízo? Não, se nós não vamos ter prejuízo, o reino é seu. Pode vir aqui, a aristocracia também concorda. E aí nós temos um momento da história aonde Portugal e Espanha vão se tornar um só reino. Esse daí vai ser chamado de União Ibérica. O reino de Portugal e o reino da Espanha se tornam um reinos. São duas coroas diferentes, mas se juntam. O rei de Portugal é o mesmo rei da Espanha. Vamos entender isso daí? Na tela para vocês. Morte de Dom Henrique, dinastia de Avis. Olha aí a morte de Dom Henrique. A morte do jovem, isso daqui é interessante nós colocarmos, porque ele era bem jovem. Rei de Portugal, Dom Sebastião, desculpa, na batalha de Dom Sebastião. Cabir levou uma crise de sucessão, já que Dom Sebastião não teria deixado descendência pela sua pouca idade. Atendendo a proximidade de parentesco, coube ao cardeal Dom Henrique, que era tio de Dom Sebastião, Dom Sebastião que vai para a batalha. Tá? Então, Dom Henrique, que era tio de São Dom Sebastião, aclamar como rei de Portugal em 1578. Ele foi aclamado. Então, quem era Dom Sebastião? Quem era esse rei jovem? Está aí, Dom Sebastião, a foto dele. Dom Sebastião era muito jovem, não tinha filho. E agora? Quem assume no lugar dele vai ser seu tio, Dom Henrique. Aqui, ó, nós temos aqui Dom Sebastião, ele vai desaparecer na batalha. Não se sabe o que Alcas o Quibir. Ele vai desaparecer. E agora? Quem vai suceder ele? Quem se sucede Dom Sebastião? O tio dele, Dom Henrique. Nós estamos em 1578, gente. 1578. Dom Sebastião, então, é substituído por Dom Henrique. Dom Henrique é aclamado. A população diz: então, vai ser seu tio que vai ser o rei de Portugal? Não tem herdeiro. Seu tio se torna o rei de Portugal, por aclamação. E ele começa a governar Portugal. Só que tem um detalhe. Pelo menos oficialmente, Dom Henrique não tem herdeiro. Não deixa herdeiro. Se Dom Sebastião não tinha herdeiro, Dom Henrique também não deixa herdeiro. Como é que vai ficar a questão do trono português? Observando então essa estabilidade, de fora estava o rei espanhol, que era Felipe II, que era tio de Dom Sebastião também. Outro tio Dom Sebastião aproveitou da situação para unir as coroas dos dois países, buscando ampliar os ganhos das empresas coloniais espanholas. Felipe II chegou ao poder sem a resistência da burguesia mercantil portuguesa, que temia a perda de seus privilégios comerciais. Felipe II vai chamar a burguesia e vai dizer: burguesia, vamos conversar. Portugal está sem rei. Eu sou parente próximo de Dom Sebastião. Dom Henrique, que era também tio dele, já não está mais no poder, já morreu. E agora? Vocês me aceitam como seu rei? A burguesia disse: nós vamos ter prejuízo, nós vamos ter lucro com isso, porque nós estamos em pleno comércio com as colônias. Lembra que nós estudamos na aula passada sobre a produção do açúcar e sobre a aproximação que a Holanda tinha no refino, transporte e distribuição de açúcar? Então o Brasil está funcionando dessa maneira. A elite portuguesa patrocinava o açúcar, o senhor de engenho produzia açúcar, a Holanda ia, levava para a Europa e distribuía. Puxa, até aí está tudo bem. Só que agora, com a União Ibérica, esse quadro muda. Por quê? Felipe II não era muito amigo dos holandeses. E Felipe II então agora assume também a coroa portuguesa. Não significa que Portugal e Espanha se tornaram um só país, mas existia a coroa portuguesa que era a mesmo rei da coroa espanhola. União Ibérica, duas nações unidas. Não tem Dá um exemplo para vocês entenderem. Não tem um reino unido que envolve a Inglaterra e outros países? A União Ibérica foi dessa mesma maneira. Se você olhar para o Reino Unido, vai envolver Inglaterra, nós temos ali a Escócia, nós temos País de Galho, nós temos outros, outras nações que estão ligadas à União Ibérica, ou a, ali o Reino Unido da Inglaterra. A União Ibérica vai ser isso: duas coroas se unindo. Então começa um processo de governabilidade. Olha aí a foto dele, aí, ó. Felipe II. Então, Felipe II, ele toma o poder, ele chega ao poder, se torna, então, o rei da Espanha e, ao mesmo tempo, se torna o rei de Portugal. Um bom tempo, gente, um bom tempo, isso vai perdurar, vai de 1580... A 1640. 60 anos isso vai perdurar. O rei da Espanha passou a ser o mesmo tempo rei de Portugal. Então nós temos aqui ó, a União Ibérica sendo instituída. É importante lembrar que a União Ibérica não foi um novo império, não representava o um novo império, que misturou Portugal e Espanha. Na realidade, cada país continuou sendo o seu próprio, só estava sendo governado pela mesma pessoa. Isso vocês não podem esquecer. União Ibérica significa cada país é diferente, mas governado por uma mesma pessoa. Estão conseguindo compreender? Ok? Conseguiram compreender? Então, só para a gente fazer um histórico aqui. Portugal e Espanha, que já tinham guerreado, brigado, assinado vários tratados, da Bula Intercoiteira, de Saragossa, tratado de Tordesilhas, que dividia basicamente o mundo entre eles. Agora, essas duas nações, elas são governadas por um mesmo governante. Vocês conseguem imaginar o poderio que esse governante está tendo? Das colônias, ele pode explorar a colônia agora. Da África, da América, da Ásia, livremente. E aqui no Brasil, que nós chamamos o Tratado de Tordesilha, significa eu não vou poder entrar em terra espanhola. O Tratado de Tordesilha falava isso, eu vou ficar só na minha faixa de litorânea. E aí, com a União Ibérica, o que, que acontece isso? Hum? Aí as drogas do sertão. Os portugueses começam a explorar a do sertão, começam a adentrar. É isso que nós vamos ver agora. Quais são essas consequências? Na tela para vocês. Quais as consequências da União Ibérica para o Brasil? Só para vocês terem uma ideia, ó, a União Ibérica ela passa a controlar todo o litoral africano, basicamente. Ó, porque Portugal passa a controlar quase toda América Central e América do Sul. E passa a controlar também colônias na Ásia. Colônias na Ásia que pertenciam a Portugal, pertenciam à Espanha. Tanto é que agora nós temos aqui o total controle, cada um tendo sua nação. Então as ilhas do Atlântico sendo controlada, a África, a América e a Ásia sendo controlada. Era o território sob o domínio de Felipe II. Todo esse território estava sob o domínio de um só rei. Olha o poderio que o rei estava. Olha o poderio que o rei tinha. Olha aí, ó, bandeira de Portugal, bandeira da Espanha, bandeira da União Ibérica. Então nós temos aqui ó, essa divisão. De um lado nós temos a nação Portugal, de outro lado nós temos o reino da Espanha aqui ó, reino da Espanha. E aqui a junção dessas duas bandeiras formando a bandeira da União Ibérica, tá? é atrás da Aldelina aqui? Então nós temos essa questão dessa formação dessa nação que tentava se consolidar, que tentava controlar a economia do mundo. Para o Brasil, isso foi muito importante para a ampliação do território brasileiro, porque depois da União... A Espanha não segurou mais o Brasil. Na tela para vocês. A União Ibérica aconteceu em meio à colonização portuguesa no Brasil. Nesse contexto, uma das principais consequências foi que o Brasil herdou inimigos da Espanha. Como a França, que era inimiga da Espanha, a Inglaterra, que era inimiga da Espanha, e principalmente a Holanda daqui que eu quero chamar a atenção para vocês. Assim, as invasões do Brasil colonial se intensificaram e acabaram prejudicando a economia açucareira. Por quê? Portugal era inimigo da França? Não. Portugal não era inimigo da França. Portugal era inimigo da Inglaterra? Não, não era inimigo da Inglaterra. Portugal era inimigo da Holanda? Da Holanda? Não, não era inimigo da Holanda. Mas a Espanha sim. E a União Ibérica, como agora está na frente um rei espanhol, isso vai trazer consequências para o Brasil. As invasões estrangeiras vão se intensificar no Brasil nós vamos ter invasões é, inglesas que foi de uma maneira maior, menor, mas teve invasões inglesas. nós temos invasão francesa no Brasil, a França que nocial que vai o Rio de Janeiro vai ter a presença dos franceses muito grande e a invasão holandesa. A invasão holandesa se consolidou no Brasil e quase dá certo de ficarem ali naquela região onde tem Olinda, ali na região... Os holandeses vão dominar. E por que os holandeses invadiram o Brasil? Qual o objetivo deles invadir o Brasil? Lembra que os holandeses faziam comércio com o Brasil na cana-de-açúcar, no refino, de distribuição e tudo, que nós vimos na aula passada, ainda agora eu falava para vocês novamente? Pois é. Como os holandeses são inimigos dos, é, dos espanhóis, os espanhóis vão proibir que os holandeses fizessem esse tipo de comércio, vão tentar tirar os holandeses desse processo comercial. Isso não foi bom para a Holanda. Então, a Holanda, de forma vingativa, invade o Brasil. Invade e toma conta do Brasil. E vai se consolidar. Tanto é que só vão sair do Brasil depois do fim da União Ibérica. Quando vai ter a guerra de reconquista? Porque os holandeses foram espertos, eles vão começar a financiar os senhores de engenho. O senhor de engenho não queria saber quem era o, o governante, eles queriam dinheiro para ele. Eles começam a financiar os senhores de engenho, o senhor de engenho começa a pegar o dinheiro dos holandeses. Só que quando chegou no momento de pagar esse dinheiro, aí o senhor de engenho vai dizer: opa, peraí, quer dizer que nós temos que pagar esse empréstimo? Aí eles começam a se revoltar contra os holandeses, vão se juntar com os portugueses vão expulsar os holandeses do Brasil. Que é uma outra história, uma outra concepção. A União Ibérica tem essa consequência. Outra coisa, lembra do Tratado de Tordesilhas? Se Portugal e Espanha agora estão unidos, por que obedecer o Tratado de Tordesilhas? Vão intensificar as bandeiras de entradas de pressão para para aprisionar os indígenas, de prospecção para pegar o ouro daqui, vão ser intensificadas. E nós temos esse processo, esse processo de ocupação. Na tela para vocês? Então, nós temos aqui a União Ibérica, a coroa portuguesa manteve certa autonomia na gestão direta do seu povo e de suas colônias. Assim, a administração colonial do Brasil praticamente não sofreu alterações. Os funcionários foram mantidos e o idioma permaneceu o português, não transformou o espanhol. Olha, quase nós éramos para falar, hablar espanhol. Se a Espanha permanecesse, a Espanha iria tomar conta de tudo, então. Porém ocorreu mudança como a flexibilização das fronteiras. Então as fronteiras ficaram flexibilizadas que tinha sido estabelecida pelo Tratado de Tordesilhas. Lembra do Tratado de Tordesilhas? E o envio ao Brasil de um visitadores, aí foi um problema do Tribunal do Santo Ofício. A Espanha, como era um país muito católico, ela manda o Tribunal do Santo Ofício para ver quem estava cometendo heresias. E várias pessoas vão ser condenadas, tá? Vão ser julgadas e condenados pelo Tribunal do Santo Ofício aqui dentro do Brasil. A política externa espanhola repercutiu diretamente no Brasil, afetando o território e a economia colonial. Olha aí ó, esse mapa. Então, século XVI o século XVIII, começa o processo. Esse de vermelho é as entradas para caçar os índios, para aprisioná-los. O verde era a entrada de mineração. As bandeiras de prospecção. O sertantismo de contrato aí seria o de azul. Então, são as entradas e bandeiras no Brasil. O limite atuais do Brasil, hoje nós temos aí, as terras pertencentes à Espanha, essa de verde, e essa de rosa era as terras pertencentes ao Portugal. E com a União Ibérica, eles vão meio que desconsiderar essa questão. Vão meio que desconsiderar e vão começar. A ocupada entrar no Brasil. A Espanha não assumiu o controle da colônia brasileira, mas influenciou de forma superficial nos limites territoriais e ajudou a organizar as questões administrativas e jurídicas. Então, a corte portuguesa, porque Portugal ali existia uma corte ali, um parlamento que eles passaram, continuaram a governando ali, com autonomia, a mando do rei, tudo, mas eles começaram a administrar essa, essa ocupação colonial. O Brasil continuou sendo controlado pelos portugueses. A burguesia portuguesa ela controlava o comércio. Só que os inimigos não podiam mais fazer comércio, como era o caso da Holanda. Estava proibido de fazer comércio. Quem fosse inimigo da Espanha não podia fazer comércio com o Brasil. Aqui dentro do Brasil a estrutura ela permanece a mesma. O que muda são essa flexibilização das fronteiras. O Tratado de Tordesilha começa a ser desobedecido. Os portugueses eles começam a adentrar em terras espanholas. E esse adentramento que nós vamos ter em terras espanholas vai causar, sabe o quê? Lá no século XVIII a assinatura do Tratado de Madrid que definiu o território brasileiro do que é hoje basicamente, com algumas mudanças. Então, nós temos aí a estrutura sendo permanecida. Então, é, a União Ibérica ela trouxe algumas alternativas novas para o Brasil. Quais são essas alternativas? O que, que tem? Como fica essa estrutura? Aí na tela de vocês. Na tela de vocês. Nós temos aí ó, como a União Ibérica desencadeou o conflito do Brasil com os holandeses. E levou à crise do açúcar. Novas alternativas econômicas surgiram, como a exploração do sertão brasileiro, que vieram as drogas do sertão, e sudeste, com a busca de metais preciosos, foi uma delas. Começaram as entradas e bandeiras saindo do litoral para o interior aquilo que nós vimos aqui nesse mapa as entradas e bandeiras. Então nós temos aí, está vendo aqui, ó, essas entradas em bandeira saindo para o interior do Brasil, ó, adentrando, saindo do litoral e indo aqui para o interior. Ele buscava novos caminhos, novas rotas, navegando pelos rios. A maioria dessas entradas de bandeira utilizava os rios, muita dela utilizava, é claro, o lombo de burros, o aprisionamento de indígenas para serem escravizados, muito forte. A última alteração foi a divisão do território brasileiro em duas partes. O Estado do Maranhão agrupava Maranhão, Ceará e Pará, e tinha por capital a cidade de São Luís do Maranhão. E o Estado do Brasil, todo o restante que permanecia com a cidade de Salvador sendo a capital. Então, a administração brasileira ela passou a ser dividida em dois. Uma, São Luís, como a capital, no Maranhão, que era a parte do o estado ali do Maranhão, o, essa divisão, o estado do Maranhão, e o resto que se chamava Brasil, que tinha como a capital de Salvador, que era uma maneira de melhor governabilidade. Se tivesse essa divisão, hoje nós teríamos dois países aí. O Brasil já passou por movimento separatista muito forte. Então, nós temos essa divisão. E aí, será que deu certo? Será que não deu? Como ficou essa questão da União Ibérica? Como fica esse contexto da União Ibérica? Na tela para vocês novamente. Por quê? Essa divisão foi estabelecida pelos espanhóis a partir de 1621 e durou até 1774. 1774. Então, era uma divisão que perdurou mesmo depois da União Ibérica. Só quando o Marquês de Pombal assumiu o governo é que o território foi novamente unificado. Aí quando o Marquês de Pombal chega, assume o governo, aí nós temos a União Ibérica sendo unificada. Aí que eu quero que vocês entendam. 1774, nós já tínhamos aí a assinatura do Tratado de Madrid, que é de 1750, que definia novamente o território brasileiro. Então, ela vai perdurar por muito tempo, essa administração. Embora se diga que houve o fim do Tratado de Tordesilha, é interessante dizer que isso não é verdade, tá? Esse tratado só chegou ao fim... Em 1750, com a assinatura do Tratado de Madrid, e que ocorreu em 110 anos após o fim da União Ibérica. 110 anos após o fim da União Ibérica. Meus queridos, a União Ibérica, Portugal e Espanha se tornaram reinos unidos. Não só reino, mas reinos unidos. Mas o rei de Portugal era o mesmo rei da Espanha. Flexibilizou a fronteira brasileira. Brasileiros, através de chamados de bandeirantes, começaram a adentrar os sertões brasileiros com vários tipos de bandeiras. Bandeira de prospecção, é, as moções, bandeira de apresamento. É... Essas bandeiras elas entravam e elas tentavam descobrir metais preciosos, que foi o caso no século XVIII, que foi descoberto em Minas Gerais, metais preciosos, ali no início do século XVIII. E também aprisionar índios e conquistar essas terras. A União Ibérica, então, que se dá lá no início do processo de colonização do Brasil, só para vocês terem uma ideia, quase o Brasil se torna espanhol. E quase parte do Brasil se torna holandês com a invasão holandesa. Ela vai perdurar essa política por muito tempo, ela vai estar por muito tempo, essa União Ibérica. Até que nós chegamos no século XVIII. Enquanto o século XVI e o século XVII foi o século. Da cana-de-açúcar, do tabaco. O século XVIII vai ser o século do ouro. Quando as bandeiras acham ouro, ali no início do século XVIII, em Minas Gerais, o boom do ouro vai estourar. O boom do ouro vai estourar de uma forma Tão grande ali que eles começam a explorar, depois tem a Guerra dos Emboabas, eles têm que se retirar. Eles vão parar aqui na Amazônia, aqui no Vale do Guaporé, explorando o ouro. 1750, assinado o Tratado de Madrid. Agora nós temos um novo formato. Aquelas terras que os portugueses já tinham ocupado, eles utilizam uma filosofia chamada Ultipocidete: que ocupa é dono. Como eles já estavam ocupando essas terras, eles assinaram um tratado. Só para formalizar algo que eles já estavam ocupando, o tipo cidade. Quem ocupa é dono. E aí nós temos aí, a União Ibérica foi fundamental para esse momento. Na tela para vocês, a gente continuar a nossa aula. Os embargos espanhol ao comércio do açúcar. Com a represária, a independência da República das Províncias Unidas, Felipe II proibiu. Produtores e comerciantes de suas colônias, de negociar com os holandeses. Os caras estavam em guerra com a Holanda lá. Porque os holandeses lá, a independência da República das Províncias Unidas lá, era um conflito, conflito com os holandeses. Então, ele vai impor um bloqueio econômico que ficou conhecido como embargo espanhol. Será que os holandeses aceitaram esse embargo? Esse bloqueio efetuou, afetou diretamente as relações comerciais entre Portugal e a Holanda, que até então estavam muito bem obrigados, mas vai afetar, vai causar grande prejuízo aos holandeses. Os holandeses que eram mais, que tinham maior lucro com o comércio de cana-de-açúcar, vão ter um prejuízo sem precedente. No Brasil, eram eles que transportavam, refinavam e distribuíam o açúcar no mercado europeu. Lembra disso? Vimos isso na aula passada. Lembra aí, Aldelina, que nós vimos isso na aula passada? Pois é. Então eram eles que estavam aqui. Com a primeira reação ao embargo do espanhol, os holandeses decidiram, então, atacar algumas regiões pertencentes à União Ibérica. Assim, eles vão pilhar a costa da África, eles pilharam a costa da África, ou seja, eles vão saquear a costa da África, e dominada pelos portugueses, em 1595, e a cidade de Salvador, em 1604, eles vão invadir Salvador. Também em 1602, a Companhia das Índias Orientais, a empresa privada encarregada de controlar o comércio com o Oriente. Então, nós temos aqui, olha aí esse mapa aqui, ó. A invasão holandesa. A primeira invasão holandesa, eles tentam invadir aqui Salvador. 1624 e 25. Eles vão ser expulsos de Salvador. Depois, eles vão ocupar Recife aqui, Olinda e Recife. Invasão de 1630 vai perdurar até 1654. Eles vão ficar 24 anos dominando de São Luís até o Recife. Toda essa região era domínio holandês. Os holandeses ocupavam toda essa região. Aqui é o Tratado de Tordesilhas. O restante aqui seria o Brasil e eles começaram a ocupar toda essa região, os holandeses. Por quê? Porque eles estavam insatisfeitos. Eles estavam insatisfeitos com essa política. Os portugueses Faziam um comércio com os holandeses há um bom tempo. Chega os espanhóis, proíbe esse comércio. Você sabe que um país, quando ele se vê financeiramente prejudicado, geralmente isso causa guerra. E não foi diferente do Brasil. Os holandeses invadem Salvador, vão ser expulsos, depois vão invadir ali a região que vai pegar do, de São Luís do Maranhão até o Recife ali, Olinda, Recife. Em Pernambuco. E eles vão ocupar essa região e vão montar uma administração holandesa. Nós vamos ser uma figura muito emblemática chamada Maurício de Nassau. Maurício de Nassau. Existe algum outro país que você saiba aqui da América do Sul que tenha sido ocupado pelos holandeses? Você sabe, aluno? Professor, fale para o seu aluno aí qual é o país. Que era ocupado pelos holandeses, aqui na América do Sul. O Suriname, que fica ali no norte, aqui do Brasil. O Suriname era ocupado pelos holandeses. A Guiana Francesa, até hoje, é de ocupação francesa. E a Guiana Inglesa foi ocupada pelos ingleses, depois se torna Guiana, um país independente. Olha aí, curiosidade para vocês. Te tela para vocês aí. Porque nós estamos vendo aqui o fim da União Ibérica. Como é que se dá o fim dessa União Ibérica? Em que momento se dá o fim dessa União Ibérica? Por que nós temos o fim dessa União Ibérica? Nós temos aqui essa política que todos os portugueses vão, é, depois retomam o poder, o controle de Portugal, vão acabar aqui com essa união dos espanhóis. agora... Vão fazer uma nova dinastia em Portugal e vão tomar o controle novamente do Brasil. Na tela é para a gente entender como é que se dá o fim dessa União Ibérica. 1640. União Ibérica tinha começado em que ano, aluno? Lembra aí. Em que ano tinha começado? 1580. Vai até... 1640, durando 60 anos. Só para nós. Era o início, 1580 estava basicamente no início. Nós tínhamos aí é, quantos anos aí de 50 anos, menos de 50 anos de processo de colonização, que começou em 1534. Em 1640, a União Ibérica chegou ao fim. Por causa do restabelecimento de um governante português. Entra então a dinastia dos Bragança. Acabava de começar a dinastia do Bragança com a coroação de Dom João IV como rei de Portugal. Dom João IV, então, agora está sendo coroado rei de Portugal. Olha aí, depois. Nós tivemos aqui o governante que foi curado aqui, vai ser o Dom João VI, né? Mas aí começava a Dinastia dos Braganças. Essa dinastia é famosa até hoje e devolveu total autonomia a Portugal. Os dois imperadores que governaram o Brasil durante o período imperial, do primeiro e segundo reinado, foram Dom Pedro I e Dom Pedro II, pertenciam a essa família dos Braganças. Então, a dinastia que vai perdurar. Dom João IV, depois nós temos Dom João V, e nós temos o pai de Dom Pedro I, que era o Dom João VI. Dom Pedro I, que foi pai de Dom Pedro II, que vai governar por um longo período, mas isso é assunto de uma próxima aula. E o término da União Ibérica, em 1640, não levou o fim do domínio. Holandês. Os holandeses só foram expulsos do Nordeste Brasileiro em 1654. Ainda vai ficar aí mais 14 anos de ocupação holandesa aqui no Brasil, após o fim da União Ibérica. Quando a insurreição pernambucana, a insurreição pernambucana, caminhava para o final. Os pernambucanos vão expulsão os holandeses. Então, aluno, vamos fazer aqui um rápido resumo da aula aqui para gente concluir ela. União Ibérica. Morre o rei de Portugal. A morte do rei de Portugal vai deixar a morte lá de é, Dom Sebastião, que desaparece, o tio dele, Dom Henrique, assume o poder. Depois Felipe II assume o poder enquanto rei da Espanha e rei de Portugal. Iniciou um período chamado União Ibérica. Isso tem uma relação direta com o Brasil, porque neste momento o Brasil era a colônia de Portugal. O Portugal era a metrópole, o Brasil era a colônia. Os espanhóis, por serem inimigo de ingleses, franceses e holandeses, vão proibir que o Brasil fizesse comércio com os holandeses, que vinha fazendo comércio ao longo do tempo. E esse comércio vai prejudicar os holandeses. Os holandeses então vão de represália e invadem o Brasil. Tomam conta do Brasil. E olha que nós tivemos a invasão inglesa, nós tivemos a invasão francesa, mas a que mais se consolidou foi a invasão holandesa, que eles tomam conta ali do, de Olinda, principalmente de Olinda, que eles vão fazer a, a cidade de Nassau lá em Olinda. Aí nós temos essa nova estrutura do Brasil. Portugal lá está. Com Espanha sendo um país só. Os portugueses depois, Dom João IV consegue se desprender e fazer uma nova dinastia em Portugal a dinastia dos Braganças. Começa esse novo processo político de Portugal se consolidando enquanto nação, enquanto dinastia. Aqui no Brasil, nós estamos em briga com os holandeses. A, termina a União Ibérica. Mas os holandeses não querem mais sair do Brasil, porque eles estão produzindo açúcar. Estão produzindo açúcar. Foi necessário, o governo espanhol, além da guerra, da insurreição pernambucana e da guerra mandada por Portugal, foi necessário uma negociação em arrobas de ouro para o governo holandês deixar o Brasil. Uhum. Eles disseram, nós, nós vamos deixar, mas nós emprestamos dinheiro para o senhor de engenho, nós queremos nosso dinheiro de volta. E aí, como é que vai fazer? Disse, não, nós vamos indenizar vocês. Os holandeses, então, saem do Brasil. O Brasil, novamente, passa a ser uma consolidação. Mas a União Ibérica ela deixou vestígio, rastro, que foi expansão territorial. Expansão territorial essa que não teve volta. Os portugueses vão ocupar Grande parte de terras que eram da Espanha, no final, aqui na América, a Espanha que saiu perdendo, porque os portugueses vão ocupar grande parte de terra que eram da Espanha e a obrigar a fazer a assinatura de um novo tratado, que vai ser o Tratado de Madrid, definindo a fronteira do Brasil do que é hoje, basicamente do que é hoje. E assim, meus queridos alunos, chegamos ao fim de mais uma aventura, de mais uma aula aqui, dentro dessa viagem nas. História. Nós a está lá no período colonial, vamos sair do período colonial e vamos estudando a história do Brasil. Não perca, não perca nenhum capítulo dessa nossa viagem. Até a próxima aula.